Pessoal, bom dia. Hoje nossa garagem primeira pessoa, um dos carros que mais fez sucesso na nossa pauta até hoje, DeLorean. Voltamos a 1985. Carroceria de aço escovado. As portas no sentido asa de gaivota, né? E vamos lá. É um carro que você tem que se abaixar bem para entrar. O detalhe aqui, e tem essa cinta para puxar a porta, um negócio que a SLS, a AMG não tem. É bem interessante. O DeLorean foi um projeto criado aí pelo John DeLorean. O teto é bem baixo, ainda mais com um capacete. Olha o detalhe aqui, esse carro tem um capacitor de fluxo. E vamos lá. Sem dúvida nenhuma, é um carro que provoca aí atenção, chama atenção, né, das pessoas. É curioso porque ele tem todo um estilo de carro esportivo da década de 80, né? O detalhe do vidro, câmbio em posição mais alta, a ré invertida aqui para trás. Interessante dirigir justamente por causa disso, né? E esse carro tem algo a mais no motor V6, vocês se lembram da matéria, né? Ele tem um plus de potência, né? Originalmente 2,8 litros, um V6, porém esse carro tem um diferencial, ele tem um kit fase 2 de potência. Então ele tem aí 190 cavalos, né? Mas esse aqui tem algo a mais. Ele tem um escape também. O som do escape é bem legal de ouvir. O mais engraçado de tudo é a reação das pessoas de ver um cara com um capacete a bordo de um DeLorean. Pô, perfeito, né? Clichê realmente muito forte. Esse exemplar é interessante porque ele foi restaurado dentro da própria DeLorean no Texas, né? Então ele está novíssimo. Legal que o motor fica na traseira, né? Mas ele é um carro bom de andar, especialmente esse aqui, que está com a fase 2, né? Esse carro tem umas modificações também de suspensão e tal, então ele se tornou um carro mais esportivo, na verdade, do que a receita original. Esse carro chama é impressionante.
E pessoal, esse foi mais um Garagem em Primeira Pessoa. Realmente um carro muito divertido, estava com saudades de guiá-lo. Aqui o detalhe do rádio, capacitor de fluxo. Fantástico, cara, fantástico. É uma experiência bem divertida. A gente se vê no próximo. Até lá!